like to play with fire. Muita gente na minha escola me pergunta: cara, como você desenha tão bem? Uau, mano, você já fez curso? Pois é, eu nunca fiz curso na minha vida, pra falar a verdade. Mas eu fiz uma coisa meio engraçada pra aprender. Eu ficava desenhando nas paredes da casa da minha avó. E o mais engraçado é que essas pinturas estão lá até hoje, cara. Pedro! O que você pensa que está fazendo? Ai, caraca. Socorro! Mãe! Não! Bom, além desse fator da minha avó me dar algumas espancadas de vez em quando, tem outro fator que me deixa muito pistola em relação a saber desenhar na minha família, que é o fato de eu ser o único na minha família a saber desenhar. E isso é chato. Pera aí, eu disse chato? Eu queria dizer um saco! Ainda mais quando se tem irmãos e primas, os quais os pais ficam lhe pedindo para ficar fazendo trabalho de desenho para eles. Minha prima Gabriela é um exemplo muito claro disso. E caso você esteja assistindo esse vídeo, tia, sim, isso foi uma indireta para você e para ela. Tá? E depois dessa, eu acho que eu vou ganhar uma bela de uma surra, cara. Aff, mas fazer o quê, né, cara? Bom, tem que viver a vida. Eu tô fazendo esse vídeo em semana de prova porque eu sou maluco, mas se bem que amanhã não tem prova. Então eu tô aproveitando esse vídeo pra manter a sequência de vídeos diários, cara. Você não faz vídeo diário nem aqui nem na China, seu palhaço! Ah, mas tu tem o dom de me irritar, né, Arthur? Tá, beleza, já consegui dar um jeito nele de novo, né? Já é a segunda vez. Aff, essa intromissão do meu irmão já tá ficando chata. Beleza. Acho que eu vou terminar o vídeo por aqui, galera. Então, falou. Eu não tô ganhando dinheiro do YouTube mesmo por enquanto. Preciso ganhar mais inscritos. Então, já se inscreve aí, cara. Então, não percam o próximo episódio de Pedro Ball Z, que será a análise de Raze Venom Devolos. Vai ser demais. Fui!